Pode, Tubi. Pode podcast do Papai Joel com Adri Santos. Fala, galera. Fala, papai. Gente, o Flamengo venceu o Inter por 2-1 ontem no Maracanã e agora precisa apenas vencer o São Paulo na quinta que conquista o octacampeonato brasileiro. Vamos perguntar ao Papai Joel o que ele achou do jogo de ontem, se o Flamengo está com a mão na taça ou a briga com o Inter ainda está em aberto. Fala com a gente, papai. Ufa! Ufa! Respirando fundo, mas vou direto ao assunto. Era o resultado esperado, porque o Internacional, nas últimas passagens que esteve com o Flamengo aqui no Rio, ele sempre teve muita dificuldade. Ainda mais que o Inter vem com uma zaga bem improvisada. E o forte do Internacional é sua zaga, o seu setor defensivo. Tanto que tem uma diferença, se eu não me engano, se a minha cabeça não falha, de menos 10 gols, mais ou menos, do que o Flamengo. Porém, é um jogo de decisão. E jogo de decisão, você não joga, você ganha. O Flamengo jogou uma partida de regular para boa, tomou um gol fazendo aquele besterol de sempre, num jogo de decisão. Uma hora o cartucho pode falhar. Mas como o Flamengo tem um ataque melhor do que o do Inter, começou a sufocar o Inter até fazer o primeiro gol e depois o nosso querido... Calma. Você está falando do pênalti lá do Gustavo Henrique, que você achou desnecessário, né? Não, desnecessário não. Sem necessidade, cara. E o cara não ia chegar na bola. A bola era muito rápida. Ele se precipitou. Aliás, esse rapaz, ele está jogando com medo, que eu vou falar baixinho, para os nossos... conectados e que vem acompanhando, que nós viemos acertando sempre. Esse rapaz, eu não vou dizer que ele é fraco, porque ele tem ginga de zagueiro, tem corpo de zagueiro, mas ele, o psicológico dele, não é bom, cara. Ele joga com medo. Ele não consegue dar dois passos para frente com a bola para fazer um passo. Às vezes a defesa adversária abre. E ele tem, eu conheço, cara. Eu vi zagueiros bons, para não dizer excelentes, jogadores de seleção brasileira. Porra, mas ele joga com medo danado. E posso falar mais? Claro. O Rodrigo Caio tem que ser rezado. Porra, ele parece de vidro, caceta. Porra, no jogo desse, cara, ele caiu duas vezes, cara, e depois saiu, porra. Não sei o que houve com ele de novo. Mas, porra, vamos rezar ele, cara. Vamos levar ele lá no nosso rezador com uma espada de São Jorge, entendeu? Jogar uma água benta nele, meu filho, cara. Porra, aqui é Flamengo, meu garoto. Caceta, nós estamos decidindo o título. Você é um jogador que realmente traz uma certa tranquilidade de defesa. Jogador a nível de seleção. Mas eu duvido que o Tite vai convocar, cara. Como é que ele vai estar no jogo dele? E, porra, quantas vezes ele já se machucou esse ano, cara? Eu não sei o que ele está tomando, um chá amargo, porra, não sei, cara. Mas, porra, Rodrigo, pelo amor de Deus, cara. Porra, você bota a nação toda... Porra, toda de polvorosa, cada vez que você disputa uma bola e cai no chão. Teve uma bola que ele caiu, se contorceu, agora mesmo ele levantou, ficou se olhando, se esfregando, passando a mão. Porra, passa a cuxa. Meu tempo de garoto é passar a cuxa. Levanta, Joel. Vambora, meu irmão. Qual é a dica? Passa a cuspe. Passa a cuspe. Eu me lembro quando eu era criança, não tinha nada, estava na rua, eu acabava, esfregava a mão assim, passava, vou continuar. E continuava, cara. Porra, agora, pelo amor de Deus, Rodrigo. Tu viu a defesa que nós terminamos? Porra, se o Inter seu ataque mais progressou... Ai, meu Deus. Continua. Joel, você acha que a expulsão do Rodinei foi correta e o quanto aquele 1 milhão pago para ele jogar pode ter atrapalhado o jogador na partida? Não, pelo contrário. Ele estava fazendo uma boa partida. Até a hora do gol,
Ele estava fazendo um bom jogo. Gol do Flamengo, que eu estou falando. Ele estava fazendo um bom jogo. Eu acho que ele não levou sorte na disputa, cara. Que ele não estava sendo desleal, ele estava fazendo. Até porque ele trouxe em campo, os jogadores eles se cumprimentaram, todo mundo, porque todo mundo conhece ele. O Rodinei, ele é meio zanganzão, mas ele é um cara que parece ser um cara engraçado, um cara legal. No dia a dia, sabe como é que eu estou falando? Um cara que. Sim, ele é mesmo. É um bate-papo, uma troca de ideia. Você vê que ele é um jogador da roça. Ele não parece ser mal, não. Ele não deu sorte, cara. Ele não deu sorte. Mas a questão é, foi correta? Analisando friamente. Não tem analisar friamente. A gente não entende o critério que esses árbitros adotam e que esse VAR adota. Que houve o pisão, houve o pisão. Agora, não sei se ele já tinha cartão amarelo ou não, que foi o cara veio direto e cravou nele. Eu não sei, eu não me lembro, porque lembrar de todos os detalhes do jogo, eu não sei. Mas, porra, esse vai de lua, meu garoto. Tu não sabe o que ele vai fazer. Quando o cara para, tô ouvindo, tudo pode acontecer. Eu teve um jogo aí, não sei qual supomo, vamos dizer do jogo de ontem mesmo. O gol do Pedro, se eu posso me antecipar sobre isso, vocês deixam. Porra, não houve nada, houve um choque normal, o cara perdeu a bola. Quando o cara perdeu a bola, se viu batido no lance, o cara foi para trás. Futebol tem choque, cara. Futebol é choque, futebol não é luta, futebol é choque. Só quando uma jogada desleal, aí sim você para a jogada. Uma jogada malandra, aí você joga. Mas ele não, ele deu bote na bola, roubou a bola, houve o choque, ele levou e foi embora, deu tchau e benção. Porra. Papai, peraí. Calma. Ele não tinha amarelo, foi vermelho direto realmente. Seja bem assim preciso para nós. Se você fosse o juiz, você expulsaria ou não? Não, eu expulsaria. Tá certo. Até porque eu não gosto de covardia, eu quero eles 11 contra 11. Nós temos que ganhar o jogo de qualquer jeito, cara. Já estava escrito. Eu não gosto de covardia. O Flamengo não gosta de covardia. O Flamengo gosta de... Vamos lá, nós viemos para o lugar e estamos aqui para vencer. Agora, eu senti, e quando tiver a última pergunta, você vai falar, aonde você sentiu que o Flamengo ia ganhar o jogo? Depois eu vou contar para vocês e para os nossos conectados. Tá bem. Mas realmente o VAR é uma história. Vamos lá. E o técnico Rogério Ceni quase te matou do coração quando colocou o Everton Ribeiro na lateral direita, papai? Estava respirando agora. Eu falei, eu avisei, falei com ele. Eu mandei mensagem pelo nosso canal, mandei mensagem por todo mundo, para o nosso público que vem nos acompanhando. Por isso que o pessoal na rua vem falando com a gente. Eu falei, amigo, a gente tem que entender que isso aqui não é crítica, nós estamos querendo ajudar. Porra, nós falamos, amigo, deixa a coisa quieta, deixa o time jogar, que o resto, a nação e São Judas Tadeu ajuda. Porra, mas ele botou um meia que não marca, um garoto de criatividade para a lateral direita. Tanto que depois ele refez, ele viu que falou, meu Deus, eu pisei na bola, ele refez a mexida, cara. Porra, não precisava aquilo, deixa o time, que o time tá normal, o time tá jogando bem. E foi muito cedo, se precipitou. Eu não sei quem falou, eu vi na narração, alguém falou, ele se precipitou. Tinha muito cedo, espera mais 10 minutinhos, vê o comportamento, como o time vai encaixar com a expulsão do adversário. Mas ele se precipitou, cara. E, porra, deu certo porque os caras machucaram um. Foi expulso um e depois machucou outro. Porra, nós acabamos o jogo com mais dois, cara. Porra, Rogério, não dá mais esse susto na gente, não, cara. Veja tudo, vê o nosso comentário. Aí no Ninho do Urubu, na Gata, todo mundo ouve. Cara, nós estamos aqui querendo ajudar, cara. Porra, deixa de ser temoso, cara. Deixa de ser temoso. Faz os que as coisas estão pedindo. Ontem, os ventos... O mar, as estrelas, o céu, estava tudo de brigadeiro para a gente, cara. Depois, no final, eu quero saber o que aconteceu com o Gabigol. Continua.
Não, isso que você comentou agora foi o Maestro Júnior que estava narrando, o Roger também, todos comentaram que eles precipitaram, porque não ia ter como fazer a quinta mexida. E se acontece alguma coisa com o goleiro, papai, como fica? Mas eu posso falar o seguinte: Tudo. o Rogério é um técnico em formação. Ele não tem noção de horário de jogo. Ele não tem noção que, às vezes, você fazendo uma mexida, se o jogador que entrar não corresponder, ele vai ficar batido. Ele está com cinco mexidas. Veja quando eu tinha uma ou duas mexidas só para fazer, você não podia errar na mexida. Agora, você não pode fazer, você desarmar um time todo e você botou a vantagem que botou, você botou, do cara dar a oportunidade do jogador expulso, e fazer uma mexida que você mexeu em todo mundo, cara. Você fez uma reviravolta na defesa toda. Porra, aí depois o Rodrigo Caio machuca, aí tira a Torre Gêmea, sai do lado esquerdo, bota pro lado direito, aí bota o garoto. Pô, tu ficou com a defesa toda mexida. O mar ficou revolto. E mar revolto, você pode se afogar. Papai, o Gabigol que você perguntou, primeiro falando do Edenilson do Internacional, que ele se machucou sozinho, né? E o Gabigol, ele sentiu um mal-estar e pediu para sair. Ah, pediu, mas por quê? Será que é dois Sentiu. cartões? Eu não sei, eu senti um incômodo. A gente tem que averiguar isso. Produção, produção, produção. Sentiu um mal-estar. A produção já me passou que ele sentiu um mal-estar. Se ele tinha cartão já, Mal-estar? estamos averiguando. Ah, papai, aí. Mal-estar. No outro dia ele estava brigando para não sair. Esse jogo ele sentiu mal-estar? Verdade. Isso daí coloca uma interrogação aí, cara. Eu não estou satisfeito com essa resposta, não. Será que foi dor de barriga, vontade de fazer xixi? Eu não sei, tudo pode acontecer. Decisão é decisão. Mas vamos averiguar. Vamos botar os nossos espiões lá na gávea do Ninho do Urubu e o Urubu Guerreiro que nos ajude todo dia para começar a sobrevoar a área para a gente saber o que que está acontecendo. Vamos lá, a produção me passou aqui agora que o Gabigol jogou pendurado e que ele vem jogando pendurado há 17 rodadas. Ah, nossa produção é terrível, cara. É terrível, é na hora. Então, É na sim, hora. tudo bem, ele tinha que sair mesmo. Tinha que se resguardar para o último jogo. Mexida. Tá, não estou só para falar mexida errada, não. Mexida certa. E ele falou na beira do campo: entra aí, João, entra aí, João. Ele logo. Ele entra aí, João. Ah. Não, mas é bom, papai, essa sua dúvida, que a produção nos esclareceu agora, é dúvida de muita gente também, Não, entendeu? As porque ninguém pessoas na hora. soube, cara. Ele saiu tão feliz. Tu já viu o Gabigol sair feliz? Nunca. Porra, ele saiu Craque não feliz. sai Entra aí, feliz. João. Entra aí, João. E eu falei, mas que João? Aliás, muito João e pouca Maria, mas tudo bem. Vamos que vamos. Papai. Obrigada, não precisa gastar todo o seu cartucho hoje, porque amanhã a gente vai falar de um assunto que eu sei que você vai começar chorando. Calma. Galera, ó, deixa o like aqui, tá bom? Deixa o seu likezinho aqui, compartilha com as pessoas, deixa o seu comentário, tá bom? Porque amanhã nós vamos falar de um assunto que o papai vai começar como o Rei do Rio, chorando. Papai, Calma, posso obrigado. dizer por que que eu senti que o Flamengo ia ganhar o jogo? Claro! Sentimento na entrada do campo, cara. O time do Inter entrou muito preocupado, muito preocupado. E o Flamengo entrou em campo, parecia que ia participar de uma festa, muito relaxado e muito tranquilo. Pouca gente observaram isso. Pode vir qualquer rede aí se alguém falou que o Papo está falando. O Mas, Papo papai, tem olho de lince. você não acha que no primeiro tempo o Flamengo jogou, né? Assim, no segundo tempo ele jogou mais do que no primeiro tempo? No primeiro tempo ele não parecia um pouco mais devagar? Ele pode ter entrado com garra, mas. Sabe o que acontece? O jogo é um jogo num calor infernal. Às vezes, se você der tudo logo no começo do jogo, pode faltar no final. O Flamengo começou toreando o jogo. Você sabe o que é torear, né? É que nem torear, Sei. torear. Lá na Espanha, o touro Contornar. entra, quando o touro entra, o toureiro não vai direto, não. Quem vai palhaço, vai um monte de gente. E faz ele correr para cá, ele correr para lá, ele sacode aqui, ele corre, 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 corre. Aí quando ele começou a babar, quem entra? Quando ele começou a ficar babando, quem entra? Ele, é o toureiro. Aí ele entra todo imponente, de chapeuzinho, fazendo pose, empinada, aquelas coisas todas, para terminar a festa.
Continua, continua, que hoje eu tô com a garganta. Não, é só para finalizar. Inclusive, a gente aprendeu esse termo torear o Brasil com você. Quem é que não lembra quando você teve aquela passagem no Cruzeiro? Toreia ele! Toreia ele! Mas tudo Mas bem, aquilo isso ali a gente já, no canal. Aquilo ali já vinha há muito tempo. É que hoje tem aquele microfone ali do lado, que aquilo é um dedo duro danado. É bom para todo mundo, só não é bom para o treinador. Aliás, um dia desses nós vamos falar sobre isso. Claro, vamos sim. Papai, obrigada. Amanhã estamos de volta, tá bom? Obrigado, conectados. Obrigado, Jorge. Obrigado, produção, pelos esquecimentos. Obrigado, produção. Tá, valeu. E até amanhã. E um, dois, três. Ai, vem com a gente. Vem com a gente. Ele vai me matar. Vem com a gente.